Ano 1974, uma vista da cidade de Macau. A cidade de Macau, no litoral do Rio Grande do Norte, espera novo progresso com a descoberta do petróleo. Seu prefeito, José Eliodoro de Oliveira, já tem um plano de reurbanização. Ano 1930, uma vista da cidade de Macau, no Rio Grande do Norte. Ano 1930, uma vista do porto de Macau, no Rio Grande do Norte. Ano 1939, o ocaso em Macau, foto de Nilo M. Oliveira. Ano 1940, Salinas de Macau, é destas Salinas que nos vem o principal tempero para os saborosos pratos da cozinha nacional. Data desconhecida, provavelmente pós 1950. Vendo-se o obelisco da Praça da Conceição, que foi construído em 1922 em homenagem ao centenário da independência do Brasil. Década de 1970, vendo-se a Prefeitura Municipal de Macau. Ano 1939, Salinas de Macau, fotografia que conquistou o terceiro prêmio num concurso fotográfico Aspectos do Brasil, remetida pelo senhor Emílio do Vale, residente em Macau. ...1959, Salinas de Macau, aspecto da operação do primeiro embarque do sal na fonte de produção.